Io, Vampetti, Boa! Isso! Isso! Gira, gira, sai da mão! Boa! Excelente! Ó, 1, 2, 3, de chuta, vai! Boa, vai! É direto! Isso! Essa é a movimentação aí, ó! Isso! Lembrando luta de dois salvos de dois gols. Próxima luta, Daniel Coelho. E luta Tony. Prepara. Você vai sair a cabeça, pá. Vamos. Sai da fora. Bora. Sequência. Em vermelho, Pablo Nariwai. Em azul, Kevin Eduardo. E ninguém grita pra ninguém aqui. Oh!
senhores técnicos não tinham material de proteção até o resultado final. Não tinha material de proteção até o resultado final, por favor. Árbitros. Por decisão dividida, terceiro round, empate. Público, os atos estão certos? Terceiro round mesmo? Vamos lá, terceiro round. Segundo para... Terceiro e último round. Atenção para o resultado. Daniel Coelho e Lucas Soares. Essa luta mostra que o atleta não vai resistir. Esse é o primeiro round. Ao Davi, o nível de decisão do árbitro central, Wilson Peterson, vencedor, Pablo Nightwise. Terceiro, Wilson Peterson.